Babi? Babi? É mamãe. Babi, vem mamãe, filha. Você escondeu? Você escondeu da mamãe? Oh, não, não, não. Que isso? Que isso? O que é isso? Vocês estão brigando de ciúme da mamãe? É ciúme da mamãe? Quer mais? Quer mais massagem? Ah, meu Deus, mas nem no banheiro a mamãe tem sossego? Nem no banheiro a mamãe tem sossego? Chega, né? Chega, hein?